E o sorteio exclusivo do vídeo de hoje é dessa Alpe Fogo Selvagem. Para participar desse sorteio, deixa o like no vídeo, se inscreve no canal, ativa o sininho de notificações, comenta hashtag Crown ou hashtag Coroa e o seu trade link do lado. Boa sorte a todos, essa Alpe vale R$226. Quer comprar e vender skins com segurança pelo melhor valor do mercado? Utilize o Market CSGO. Nele você pode vender as suas skins pelo valor que quiser e também pode comprar suas novas skins pelo melhor preço do mercado, com muitas opções de depósito e fácil retirada do seu dinheiro. Era essa a plataforma que todos estávamos esperando. Entre agora mesmo, o link na descrição. Salve! Salve, rapaziada, pra quem não me conhece, eu sou o Saulo e Manos. Hoje eu vim aqui para ir atrás de um adesivo que eu já fiz alguns vídeos, porém ele se superou. Esse adesivo tá valendo quase R$3.000 na Valve e eu quero ganhar ele. Esse adesivo é o... Pum! Vai aparecer aqui na tela aqui, ó. Olha que adesivo lindo! Sim, é esse adesivo, o Crown Foil. Ele está valendo 2.700 e alguns quebrados reais. E nós vamos atrás dele hoje. Vamos gastar aproximadamente R$1.000 para tentar ganhar ele, podendo ganhar um adesivo de 2.750, praticamente R$3.000. Se você gosta desse estilo de vídeo no canal, não se esqueça, já deixa o like, se inscreve no canal e ativa o sininho de notificações para não perder nenhum vídeo. E esse vídeo está sendo patrocinado pelo CSGO.net, o melhor site de abertura de caixa atualmente. Se você quiser depositar no CSGO.net, o link do site está aí na descrição. Você clica nesse botãozinho verde aqui na esquerda e utiliza o cupom promocional SAULO, S-A-U-L-L-O, para ganhar 35% de bônus no seu depósito. Além disso, você ainda participa de sorteios mensais. O sorteio mensal do mês de setembro é de simplesmente uma AK-47 Fire Serpent Minimal Wear no valor de R$5.000. Para participar é só utilizar o cupom SAULO e quanto mais vezes você utilizar o cupom SAULO, maior é a sua chance de ganhar. E aí você bate uma print e manda no formulário que tá aí na descrição. Essa AK vai ser sorteada no dia 1º de outubro. Vamos ver se a gente ganha alguma coisa aqui no CSGO.net. Eu tô com US$111 e 40 bonus points. Vamos abrir primeiro esses 40 bonus points, mano. Duas caixas do Olaf Master. Bora. Tem algum Neosoro aqui? Não tem Neosoro. Ai, meu Deus do céu. Ó, veio uma AUG Chameleon. Chameleon. E uma USP Torque. Muito bom, não. E ó, tem novas caixas aqui no site. É a caixa do BRD e do Chev 2K. Vocês querem um vídeo do Saulão abrindo a caixa do Chev e a caixa do BRD? Mas enquanto eu não sei se vocês querem ou não, eu vou abrir 10 vezes a caixa do menino Saulo. Bora. Tomara que dê certo. Vai. Profit. Ó, veio uma Alpe Asimov. US$36. 93, foi bom até, mano. Vamos fazer o seguinte, eu vou colocar tudo no contrato, menos a Alpe Asimov, porque a Alpe eu vou pegar pra sortear pra vocês no vídeo de hoje. Van, sério? A USP não valeu, não. Vamos tentar fazer um aprimoramento com essa USP pra tentar chegar numa navaja, vai, 40%. Deu ruim. Ih, rapaz. Tá, e vamos pegar essa Alpe Asimov pra nós. E a Alpe Asimov não dá. Mas dá uma Alpe Wildfire, que é bem bonita também. Vamos pegar ela. Cada cápsula de adesivos 2 que pode vir o Crown Foil tá custando R$55, R$56. E a gente vai comprar 10 cápsulas. Opa, tem mais. Vendi mais alguma coisa na Steam. Temos R$1.169. Então dá pra abrir até mais. Dá pra abrir umas 15, hein? Ó, 54. Vamos colocar 57. Vai uma média de tudo. 57 vezes 10 dá 570. Então dá pra gente abrir 57 vezes 20. Não, não dá 20. Acho que dá umas 17. Umas 17 dá pra abrir. Dá pra abrir 17 pagando 5, vamos colocar 58 pra ser rápido. 17 cápsulas a R$58 cada. Vamos atrás do Crown Foil. Papito, só vem Crown Foil. Ele vale quase R$3.000. Ó, 58 não deu pra comprar tudo, mano. Ainda ficou faltando 11. Vamos tentar comprar esses 11 por R$62. Vamos encomendar aqui pra ver se vai.
Deu tranquilamente. Uma nova notificação de troca chegou à Alp Wildfire. Ela vale 43 dólares. Em reais, essa Alp vale 226 reais. Pra você ganhar essa Alp Wildfire, deixa o like no vídeo, se inscreve no canal, ativa o sininho de notificações, comenta hashtag Crown e o seu trade link do lado. Aí, Saulão, eu não sei escrever Crown, então digita hashtag Coroa, dá na mesma. 18 novos itens no inventário, a AK de você está aqui. Lembrando, para participar, deixa o like no vídeo, se inscreve no canal, ativa o sininho de notificações, comenta hashtag Crown ou hashtag Coroa e o seu trade link do lado. E chegaram também as cápsulas, vamos que vamos comprar aqui, ó. 17 cápsulas do Crown Foil, ai meu Deus do céu, cruzem os dedos. Vamos de primeira, vem Crown Foil, vem Crown Foil. Imagina, se vem de primeiro, eu já paro por aqui. Tá maluco? Vamos lá, segunda. Vem Crown Foil. Não também. Vem Crown Foil, terceira. Baixe. Ai, meu Deus do céu. Quarta. Vamos sem enrolação hoje, mano. Hoje o bagulho é frenético. Quinta. Não. Cestinha. Tô até coçando meu rosto, mano. Vai, cestinha. Sétima. Não também. Aqui, mostrar pra vocês o adesivo. Pra galera que não tá entendendo. Esse adesivo aqui, ó. Esse é o Crown Foil e olha quanto que ele vale, R$2.756. Vamos lá, tomara que ele venha agora, ele não tá nem passando, mano. É, essa banana não vale nada. Vamos lá, vamos que vamos. Passou o Crown Foil. A minha banana normal. Ai meu Deus, vem bananona. Vem bananona não, vem Crown Foil. Por favor, Valve, uma vez na vida eu mereço. GG. Só mais 5 cápsulas, hein? Torce. Baixe. Vem, vem Crown Foil. Três, mano. Três. Banana. Dois. Bosch. Ai. Última. Eu acho que tem dinheiro pra comprar mais uma, na verdade. Bash. Agora sim a última, mano. Tem dinheiro pra comprar mais uma só. Bora, a última cápsula. Ai, meu Deus do céu. 18 então, hein. Valve me ripou hoje, hein. Na última, vamos ver se na última não vem, vai. Passou. Não é possível. É, galera, conseguimos de bom hoje mesmo. Foi essa Alp Wildfire pra sortear pra vocês. Então, rapaziada, esse foi o vídeo. Se você gostou, arrebenta o like, se inscreve no canal. Eu vou atrás desse Crown Foil e vou ganhar. Um beijão do Saulo pra todos vocês e fui! Tamo junto, mens!